Gente, mas que coisa linda, Jéssica. Tô Maravilhoso. apaixonada. Você sabe que quando eu vi as chapas lá na Bandimar, eu amei, né? Falei, gente, que apaixonada. Mas na hora que a gente vê a peça pronta, ficou muito lindo. Aqui o que que é? Isso aqui é um corte? É um corte, vai vir uma calha úmida aqui. Calha úmida e lixeira. Gente, mas é Aqui a cuba. perfeito. Aqui é a cuba. Gente, mas que acabamento. Fica. E a chapa é fininha, então fica tudo fininho, Fica tudo né? fininho. Gente, eu não tô acreditando. Essa daqui é a do gourmet. Da gourmet. Aqui vai vir a churrasqueira gás e o cooktop. Ai, legal. Nós escolhemos lá na Máxima Gourmet, com o Alfredo, um cooktop menor. Porque a gente tem a cozinha, então a gente achou que não precisaria ser um cooktop muito grande. Sim. Ai, tô apaixonada, É lindo, né? Jéssica. Agora, gente, aquela é a minha bancada azul. É a sua mesmo. Todo Vou lá verde, vou ver. lá ver. Meu Essa é a sua bancada Deus. azul tão desejada. Ai, não acredito, Jéssica. Gente de É Deus. linda, né? É muito linda. É muito. Você sabe que agora eu sinto, parece que as coisas estão sendo concretizadas, né? Na hora que você começa a ver pronto. Onix ecológico é um produto muito versátil e a sua composição garante que ele possa ser utilizado em todos os ambientes internos. É um produto muito resistente por levar na sua composição pó de mármore, resina e pigmentação. A fina espessura do material permite que ele fique ainda mais versátil e garanta ainda mais leveza para bancada ou até mesmo painéis. Para lavabo, ele traz muita elegância, porque fica um ambiente diferenciado para o projeto e agrega ainda mais valor para o ambiente da casa, né? É um produto muito indicado para lavabo por ser um local de destaque. A Bandimar é uma empresa muito antenada, com a diversidade de materiais, para que o atendimento ao público seja diferenciado. E com isso, nós contamos com tecnologia, com qualidade, com produtos de ponta para você, cliente e profissional da área. Isso aqui que vocês comentaram da válvula oculta, Isso, como é ela que mesmo. é? Ai, ficou bem melhor, hein, Jéssica? Tira aqui e já tem a válvula. Isso, Você sabe que só essa colocar. Arita, o Lucas perguntou, né, se colocava aquela tampa por cima ou se vinha com esse aqui. Eu falei, ai, gente, eu não sei. Mas vocês estão acostumados. Eu olhei no projeto e não tinha entendido. Agora que eu entendi. A gente é acostumado mais com aquela grandona, só que aqui, como a cuba é muito grande, a gente fez um menorzinho para ficar mais Gente, fácil. não, e ficou perfeita. Você sabe que lá na Bandimar, quando a gente foi escolher, eles puseram a luz atrás. Fica maravilhoso com a luz. Ai, eu tô sonhando. Com um E, projeto de iluminação, então. gente, e atrás vai ter uma placa revestindo, Vai ó. ter a placa revestindo e a gente tá cortando ela agora. Ai, posso ver? Claro, vamos lá. Nossa, eu vim no dia certo! Veio. Gente de Deus, que coisa linda! O que que ele tá fazendo? Ele tá cortando o revestimento para deixar tudo igualzinho na hora de colocar na parede. Porque no projeto a gente fez as emendas certinho, agora ele tá reproduzindo na chapa. Gente, que maravilhoso! E essa máquina vai para deixar tudo retinho e alinhado, Sim, tudo certinho. certinho. Ele tá fazendo essa placa e depois ele vai fazer as outras. Isso. Meu Deus, deixa eu pegar essa aqui que é mais levinha na mão. Dá até vontade de ver. Gente, que coisa mais linda. Vou até passar aqui uma aguinha para eu ver melhor. Gente, mas isso aqui é uma obra de arte, É não é? lindo. Ai, vou até pegar. Gente, você sabe que eu fico tão apaixonada, Jéssica, que até um filete desse eu já fico encantada. Meu É muito Deus, bonito mesmo. maravilhoso. É um trabalho artesanal, né? Artesanal mesmo é a bancada do estúdio, quer ver? Tá, vocês estão fazendo? Estamos fazendo. Nossa, vamos Vou lá. lá.
aqui é a sua bancada. Não, eu tô sem palavras. Sabe aquele emoji, aquele bonequinho que não tem boca? Sim. Gente, vou mandar umas fotos pro Guilherme. Boa tarde, tudo boa bem? Tarde, tudo bem? Gente, aqui vocês cortam peça por peça? Sim. Pra fazer a curva? Meu Deus, que coisa linda. Aí vai ajustando peça por peça também. Gente! Cada pecinha vai lixando, deixando os lisinhos pra poder... Dá continuidade. Que coisa linda. Vou mandar uma mensagem aqui, um minuto, pra Sarita. Sarita, olha a tua ideia de usar o bege Bahia do lado da avesso. Eu vou te mandar uma foto. Não, você não tem noção, Sarita. Ficou maravilhoso. Deixa eu tirar uma foto aqui pra ela. Pronto. Gente, não, esse negócio de ter usado do avesso a pedra, meu Deus, isso aqui faz parte? Faz parte. Nossa, esse desenho aqui é do André Soares. Esse daqui vai vir aqui embaixo. Gente, de Deus. Vai ter um recorte, né? E ele vai revestir a peça. Eita, que esse André é artista também, olha que ideia. Gente, ficou muito lindo, quer dizer que isso vai ali de baixo. Vai ali embaixo. Eles são os artistas que têm as ideias e vocês que executam. É, porque não adianta sonhar, tem que ter quem realiza o sonho. Lógico. Meu Deus. Ai, eu tô apaixonada em tudo, Jéssica. Eu tô muito, muito feliz. Eu não vejo a hora de estar lá, pronto, instalado. E amanhã já termina, já vai pra lá. Amanhã acaba tudo? Acaba. Na segunda já tô lá. Meu Deus, até segunda, então. Então até segunda. Vem cá, minha lindeza! Minha lindeza, que delícia te ver! Que delícia você fazer minha casa de novo! De novo, quase 8 anos depois. Gente, 8 anos. 8 anos, Lelinha. Vem cá pra você ver. Vamos começar pelo meu quarto. Você vai vestir minha casa todinha. Todinha. Vamos começar por aqui, a suíte master. Ari. Ó, uau, que vista, hein? Mas o André Soares é perfeito, né? O trabalho dele é top. Nossa, né? Deixa eu te falar, ele pegou esse terreno, ele olhou esse terreno, ele fez o projeto pra ter essa vista. O Guilherme falava que gostava do pôr do sol e tal, ele foi e fez de maneira que a gente tivesse esse visual. Agora tem uma coisa, a casa é inteirinha de vidro. Ok. Não quis colocar... veneziana que fala? Isso. Lelinha, é vidro, são esquadrias de vidro e não vai ter veneziana. Aí depois quem vai resolver isso é a Renove. É a Renove. Eu falei, então tá bom, é a Renove. Então tem muita coisa aqui, Ari, porque inclusive é assim, a questão da luz, do sol... Privacidade. É tudo com você agora. Aqui nós vamos entrar com as persianas blackout para poder te dar essa privacidade e te dar um conforto, né? Para poder acordar e tá tudo escurinho. E aí a gente dá o acabamento com as cortinas. Vai ficar muito bacana. E assim a gente preserva o projeto do André com a parte da fachada. Ai, que delícia! Bom, aqui, Ari, nós vamos passar pelos quartos para você ver, tá? Todos os quartos têm essas esquadrias grandes. Ok. Aqui, vem cá, pra você ver uma coisa. Bom, eu vou abrir aqui. Fez tudo isso e eu tenho medo de altura, né? Então tudo bem, a gente vai com cuidado. Porque o maluco do Guilherme anda, pula pra lá e pra cá. É, mas eu tenho medo também. Então a gente fica por aqui. Olha só. Como é que a gente vai... Como é que você vai resolver isso aqui?
Porque aqui é o seguinte, a gente tem um encontro, tá vendo? Sim. Que a intenção é que quando abra, fique tudo aberto. Okay. Como é que fica essa parte aqui? Porque a gente tem essa esquadria que abre todinha. Sim. Dá pra fechar aqui isso. Aqui é simples, Lelinha. Nós temos três portas aqui na parte frontal do seu quarto e duas aqui na lateral. Nós vamos colocar três peças, três persianas motorizadas na automação, fazendo o encontro dela na esquadria, e aqui nessa quina vai acontecer a mesma coisa. Elas vão se encontrar lado a lado. E aí, quando você quiser tudo aberto, essas peças vão subir e vão ficar escondidinhas dentro do cortineiro. Falando em cortineiro, já tô sabendo. O André já me deu notícia, já tô sabendo que eu tô te encontrando hoje aqui, mas eu sei que você já veio aqui, já deu pito, já fez arrumar, já fez fazer, já fez acontecer. E agora? Tá tudo certo. Nossa, mas agora esse Guilherme. Tá, mas ele ficou bravo, esse homem, mas ele ficou bravo. Ele falou: como assim? A Ariadne precisa de mais espaço. Como mais espaço? Precisa de mais espaço. Agora tá certo. Agora tá certo. Agora tá tudo ok. Ariadne, cabeceiras. O que você me fala aqui? Isso aqui era a suíte master. O que você acha que a gente podia fazer? Lelinha, como nesse espaço nós vamos ter basicamente a cama com duas mesas de apoio lateral, porque o seu closet está separado, fazer uma cabeceira só no meio vai parecer que faltou. Então, o que eu sugiro? Fazer uma cabeceira inteiriça de fora a fora. É, nós podemos pensar em módulos irregulares para não ficar tudo tão certinho. E aí você vai conseguir distribuir essas mesinhas laterais da forma que ficar melhor para você e para o Guilherme. Entendi. O que você fala de módulos irregulares? É, para a gente fazer uma peça única aqui, não vai ficar bonito. Então, para a gente pensar em, de repente, deixar o quarto aconchegante, sofisticado, com uma cabeceira que valorize o quarto de vocês, eu faria ela em várias peças, fechando a parede toda, porém não peças iguaizinhas. Ah, entendi. Eu faria ela em tamanhos irregulares, para ficar mais sofisticado. E o que você pensa de fazer? Você pensa fazer de tecido? Cabeceira estofada, personalizada, com tecido. Mas lá na loja nós temos muitas opções de tecido. Então eu vou tirar a medida e aí a gente marca um horário na loja para escolher o tecido e para definir o tamanho certinho. Então vamos medir. Vamos medir. Outros quartos. Vamos medir. Vamos lá que depois a gente vai acordar a Jô.